Vamos iniciar a blusa da seguinte maneira. A gente vai precisar de 22 pontos para o tamanho médio, tanto para frente quanto para a parte costa. Então, vamos fazer aqui. São 5 correntes para cada ponto. Você pode pôr 4, mas como eu falei, já falei nas aulas anteriores, colocar 5 para não ficar tão apertado. Então, 5 vezes 22 são 110 pontos. 10, 110 correntinhas mais uma correntinha. Então, 111 correntinhas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Isto. E agora nós fazemos aqui. Segura aqui no primeiro, né? Uma, duas, três. Vemos aqui no primeiro. E vamos iniciar o ponto fantasia. Se você tiver dúvida como fazer esse ponto fantasia, volta aí na aula do módulo de ponto fantasia e aprende esse ponto, tá? Então, dois, vamos pôr três pontos aqui. Vou pular aqui quatro correntes, aqui uma, duas, três, quatro. Na quinta, fazer o ponto. Uma, duas, três. Aí, vamos contar. Uma, duas, três, quatro, na quinta. 22 pontos pronto. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou fazer agora mais 5 carreiras sem aumentar e sem diminuir, com 22 pontos completos. Então, vamos lá. São mais 5 carreiras, total de 6. Aí, na sétima, aí eu vou fazer o aumento e vou mostrar pra vocês. Um, dois, três, quatro. Vocês lembram como finaliza e inicia? Então, é dessa maneira. Então, dois pontos aqui. Venho aqui. No modo de finalizar aqui, é igual eu ensinei na saia. Três correntes, o ponto alto pegando aqui e um ponto alto duplo pegando aqui, fechando os dois juntos. Se você estiver fazendo outro tamanho, que não é o tamanho médio, então você segue aí as instruções de quantidade de ponto para o seu tamanho, tá bom? Três correntes, as três correntes, aí eu venho aqui e faço o ponto alto, venho aqui, pega duas laçadas, e aqui onde foi feito o ponto baixo, ó, eu venho e faço o ponto alto duplo. Só que agora eu vou fechar os dois pontos aqui juntos, ó. E aqui tem seis carreiras, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis carreiras sem fazer aumento, trabalhado com os 22 pontos. Agora, se eu fosse iniciar normal pra continuar aqui, aí eu fazia iniciar aqui um ponto, né? Só que aí eu vou acrescentar aqui meio ponto. Então, uma, duas, três, quatro. E venho aqui, ó, nesse ponto aqui, ó, que tinha feito fechado os pontos juntos. E vou fazer dois pontos. Porque esse aqui é o aumento, porque não faria isso aqui agora. Então, ele é um aumento. Aí, eu venho aqui, ó, na laçada, faço o ponto baixo e venho e vou continuar a carreira normal. E ali no final da carreira, eu vou mostrar pra vocês como eu faço o aumento também. Então, três pontos altos aqui dentro e vou trabalhando. Aí, ó, com meio ponto aqui, vai ficar meio ponto aqui. Então, eu vou aumentar um ponto nessa carreira. Aqui no finalizar a carreira, ó. Aqui. Eu faço isso. Agora eu venho duas, três correntes. Aí normalmente eu voltaria aqui e continuaria pra cima, né? Continuaria, viraria aqui e faria outra carreira. Mas aqui não. Aqui eu vou fazer o meio ponto. Pregar também aqui, ó. Nesse ponto, esse próprio ponto baixo aqui. E fazer, ó. Assim. E assim. Agora eu vou virar aqui, fazer uma correntinha e venho aqui, ó, ponto baixo. Aí eu vou ter 23 pontos fantasia nessa próxima carreira.
Se eu quisesse aumentar, continuar aumentando aqui, eu poderia. Mas aí a peça fica estranha. Então, eu vou aumentando de 3 em 3 carreiras. Vou trabalhar aqui duas carreiras sem fazer aumento. Eu trabalhei essa aqui, que acabamos de fazer, com aumento. E vou trabalhar aqui agora com duas, sem fazer qualquer aumento. Só somente com 23 pontos. Que aí, no caso, é uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Na sétima carreira com aumento. A oitava e a nona sem aumento. A décima com aumento. Então, eu vou fazer aumento na sétima, que já acabamos de fazer, na décima terceira, na carreira 16, e na carreira 19 e na carreira 22, para a parte da frente. Para a parte das costas, vamos fazer somente até a 16ª carreira. Por quê? Aqui nós temos 22, aqui temos 22 pontos. Para a parte do busto, para dar a largura, pelo cálculo que foi feito, nós precisamos de ter 28 pontos. Então, vou ter que fazer aqui 6 aumentos para a parte da frente e somente 4 aumentos para a parte das costas. Então, eu faço uma carreira com aumento, duas sem, uma com aumento, duas sem, uma com aumento, até eu chegar até a 28 pontos para frente e 26 pontos para a parte costa. Aí depois vamos trabalhar as carreiras até ter as 26 carreiras do total para dar altura aqui para depois começarmos a parte cavo. Então essa aqui é sem aumento e a próxima também. Então uma, duas, três, aqui ó, nessa laçada aqui ó, eu vou fazer nessa o ponto. Então aqui vai ter 23 pontos. Fiz aqui até a 16ª carreira, iniciei a 17ª. Então, pra parte da frente, como eu falei, vocês vão fazer mais 2 aumentos. Então, só fiz 4 aumentos aqui. Então, vai ter que fazer aumentos ali na carreira 19 e na carreira 22, pra ficar com 28 pontos. Aqui vai ficar com 26, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 5, 26. Que é a quantidade que eu quero pra parte das costas. Aí, pra parte das costas, na hora que chegou nessa carreira aqui, já trabalhamos sem nenhum aumento. E pra parte da frente, vamos fazer aqui mais 2 aumentos. Na carreira 19, na carreira 22, e depois trabalhamos em carreira reta sem aumento até termos 26 carreiras, ok?